Tá dentro não sai mais, que tá fora quer entrar. Festa de crente não tem hora pra acabar. É glória a Deus e aleluia, muito fogo e o sal. Festa de crente, aqui é bom. Alô, boa noite. Aqui é o César Henrique. Dia 9 de abril do Santa Fé Gospel. Eu vou estar lá no show Som e Louvor. Boa noite.